tudo hoje me gravar lá no canal do YouTube. Aí juntaram tudo de psicomel. Se as pessoas fazem hoje, devia estar um episódio. Oh, tá te avorro, tá te avorro, filho, mas hoje que a gente. Pô, lá só uma parte, não tem isso. Não, pra crente. Lá só uma manga. Ei! Lá só uma parte, faz uma manga caramela. Lá só uma manga. Mas máscara de vaca, já de uma. Minha roxinha, minha gema. Ferroga. Lançado, mano. Pô, lá se deu desesperado, mano. Vamos filmar se tu tinha manga. Pô, lá se uma fata, né? Um pátio. Mas lá se você é manga. Ontem, gente, temos. Yamana. Yamana. Às vezes aí, mana. Ai, meu amor, que eu sou blando. Eu sou um homem. Hein? Laça, mano. Não vai fazer essa história em mim, né? Mas eu faço uma punha espinha, tudo só pra frente, monte. Ai, coisa mais fria. Não vai fazer essa punha. Eu te vou arrastar. Mano, vou te um bocado ali, filha. Pô, acabou o filho, eu sou um careca de piscite. Careca de bunda, de louco. Mano, só ótimo, moça, manduco. Eu só ótimo, moça, manduco. Eu falo, ele vai pra tirar a pão. Tem bunda lá, por favor. Tem bunda, pô. Tem bunda. Tem bunda. Se eu estava tão feliz, eu sou uma pura para o YouTube, tipo Facebook, E a mãe lá no quarto aberto, por essa dificuldade, não tem brau, placa, não tem suporte. Lá só vai saber a mapa. Ei! Por isso eu cheguei muito chato. Pô, da nossa, você tem que ter dado pra mim. Tá chato, mano. Eu faço uma nanchona vestido. Que eu vou ir com a mancada. Terminando uma trabalhada com minha fome. Traz uma nanchona pra mim, esse. Deixa eu falar com a chama pra firmeza. Fica bem. Pô, da nossa, acho que caiu no meu caralho, tá bom? E eu vou. Se dá que eu tô aqui, se apesar de deixar um like, mas vou forte, muito. Então, as pessoas, pô, tinha que ficar muito com os pô,